sou o Chesco, Leandro Chesco. Eu estou envolvido com arte urbana há cerca de uns 12 anos. É, eu sempre desenhei e quando eu tinha na faixa dos 14 anos eu comecei a fazer trabalhos em spray, comecei a ir para a rua fazer desenho nas paredes. E desde então não parei, já experimentei diversas técnicas. Eu faço hoje trabalhos de grafite com spray, misturo técnicas, pinto também em pincel, uso caneta, faço sobre diversas superfícies, customizo objetos, trabalho numa produtora audiovisual fazendo design gráfico. Então, eu já quebrei um pouco a questão da barreira da linguagem em si. E através disso eu vou moldando o meu estilo de desenhar, de ilustrar. Eu me considero muito mais ilustrador, né, do que um escritor de grafite mesmo hoje. Eu uso spray para trabalhar, faço em parede, mas diria que eu tenho um estilo muito mais ilustrativo, eu sou mais desenhista. Mas a minha plataforma especial do meu coração, que eu gosto de fazer mesmo, de alma, é o grafite, é o trabalho com spray na parede. E para mim, quanto maior, melhor. Eu adoro fazer trabalhos grandes, mesmo com trabalho de subir em escada, andaime, ficar pendurado. Mesmo com todo esse risco, eu gosto bastante de fazer trabalho de grafite. Mas não dispenso também as outras técnicas, trabalhar com canetas e pincel, em telas, objetos, é um trabalho que também me satisfaz bastante. E eu diria que que o meu estilo, na verdade, é um mix das minhas influências, que vem de história em quadrinhos, vem do grafite, do próprio grafite, da tatuagem. E eu acabo fazendo um mix disso tudo e mistura com a questão da técnica, que é o spray, a forma como eu recorto o traço, a forma como eu trabalho a arte final, né, do meu trabalho. Esse mix é o que compõe o meu estilo, mas no geral acho que o meu estilo é meio abrangente, porque eu acabo fazendo também trabalhos de pintura em spray, mas como decoração interna. E então eu acabo explorando temáticas, exploro texturas e desenhos abstratos ou figurativos e vou experimentando o maior número de referência de imagem e técnica possível. E tento colocar tudo no. Num lugar só, com força, dedicação aí e muito respeito à arte e à criação.